Isso com isso. Será que dá certo? No vídeo em que nós colocamos um overboard com carrinho de mão, deu super certo, ficou show de bola, muito bom. Mas aí, cara, eu fiquei olhando esse carrinho que eu tenho parado no canto ali e fiquei pensando assim, rapaz, esse negócio vai dar certo, esse negócio vai dar bom. E é o seguinte, pessoal, se esse negócio der bom, ficar bom mesmo, cara, é o seguinte, cara, eu acredito que todas as mães vão amar esse vídeo, cara. Então, galerinha, ó, vai compartilhando esse vídeo para todas as mães que vocês conhecem. E a parte boa é que no outro vídeo nós já fizemos essa abraçadeira, então já tá meio caminho andado pra nós. Olha só pra vocês verem, ó. Ela vem aqui e prende do outro lado aqui e trava os dois lados do overboard. E essa parte daqui prende, não vai ser presa no carrinho. E aqui, pessoal, que muita gente deve ter ficado com dúvida, é porque essa abraçadeira, ela prende os dois lados do overboard. O overboard não torce somente um lado. Se ele torcer somente um lado, ele vai querer andar assim, torcer, e o carrinho não vai acompanhar. Então ele só pode puxar reto para trás e reto para frente, e o que faz ele virar é o carrinho quando vira também, quando você vira o carrinho. Até que tá ficando marromeno meio que bom. E agora nós vamos pegar esse pedaço de cadeira velha e vou cortar ele com 40 centímetros. E assim vai funcionar o nosso projeto. Aqui nós temos uma junção que dá-nos liberdade de controlar o overboard. Ali nós temos outra junção que dá-nos liberdade de controlar a direção para onde o carrinho vai. E esse eixo aqui, onde o suporte está soldado, ele movimenta. Então, caso a gente passe num lugar que um fica mais alto que o outro, ou seja, o carrinho ou o overboard, ele movimenta, ele faz isso, ó. E a rodinha aqui, elas trabalham livres, né? Elas trabalham soltas. E agora eu peguei esse carrinho de bebê rosinha pink e desfilar com ele no meio da rua e pra nós testar, né? Pra nós ver se vai funcionar mesmo. Se eu não falar nada, ninguém vai acreditar que o negócio ficou bom, né, pessoal? Então, o que eu vou fazer? Eu peguei dois cones aqui e colocamos aqui para nós fazer uma espécie de uma baliza aqui para vocês verem que dá para fazer umas manobras bacanas. E o negócio ficou forte, cara. Vamos tentar. Ó, tô chegando com o meu veículo. Olha lá, ó. Vou parar o piso de escaleta. Dá pra monitorar direitinho, cara. Olha só, ó. Left, left. Ó, ficou bom, pai. Certinho ficou. Já dá pra tirar a carteira de carrinho de bebê. Carrinho. Prova da manobra.
Deu ruim. Eu acredito que qualquer um consegue andar com isso aqui, mesmo quem não consegue, sabe andar de overboard, cara, pra todo até querendo andar aqui no negócio aqui. Ah, nunca andou de overboard, não. É porque a gente equilibra no overboard e a gente segura no carrinho. E o carrinho não deixa a gente cair. Vai, tenta aí. Cuidado, hein? A mítica cacetada aí, ó. Eu coloquei dois cones pra ela aqui, vamos ver se ela vai conseguir, ó. Lá vai. Vai devagarzinho. Ah, lá vai, ó. Virou. Isso, ó. A pessoa segura no carrinho, a pessoa não cai. Quiser aprender a andar de overboard, é só colocar no carrinho de bebê, assim. Né, não? É, tá, é fácil, né? Bem facinho, né? É bem fácil. É, não tem como cair, não, porque a pessoa segura no carrinho. Vamos fazer um teste de força agora, pessoal. Último teste nosso aqui, ó. Vamos tentar subir esse morro aqui, ó. A patroa vai lá em cima e vai filmar nós lá de cima, lá. Vamos ver se nós vamos conseguir subir com ele. Então o morro é esse aí, pessoal, que nós acabamos de subir. Eu acho que tá bacana, cara. Para um overboard tá bom demais. Ele nem sentiu direito aqui, não. Aí, para descer morro, é só a gente inclinar para trás um pouquinho. Ele meio que quer acelerar para trás, mas você vai controlando. Ó, se você parar, ó, ele corre. Aí você inclina para trás que ele freia. E se quiser subir, ó, é só inclinar mais que solta. Bacana. O bacana é que quando ele tá ligado, ele sempre fica em equilíbrio. Então, se você quiser empurrar o carrinho assim, só empurrar só, ele vai, ele anda normalzinho, tá vendo? Uma manobra pra lá, pra cá. É, se quiser andar de ré também, pode. Normal, tá vendo? Galera, então vou querer que vocês coloquem nos comentários aí pra me saber de vocês se o projeto tá aprovado ou não. Mas eu acredito, cara, sinceramente, que todo mundo que tem um carrinho de bebê pra poder ficar empurrando, eu acredito que ia adorar uma ideia dessa aí, porque ficou bom demais, cara. Ficou show de bola, cara. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado do videozão dessa vez, da nossa criação aí. É, eu tentei mostrar de tudo quanto é jeito possível aí como é que funciona o projeto aí. Ficou bom, ficou bacana, igual vocês viram aí. E eu espero que vocês tenham gostado mesmo do vídeo. Se gostou, cara, se inscreva no canal, compartilha bastante, que ajuda bastante a gente, que é o principal. E segue nós nas redes sociais, tudo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, galerinha. Ó, tem muito mais pela frente. Isso aí nós só tá começando, valeu? Fui! Yeah.